Boa noite, meus amigos, estamos aqui de volta. Como sempre, começamos invocando a Santíssima Virgem Maria o Santo Padre Pio de Pietrelcina, para que roguem a Deus que nenhuma injustiça se cometa neste programa. Quero lembrar a vocês que de 7 a 12 de maio eu vou proferir aqui em Colonial Heights, Virgínia, o curso Conhecimento e Moralidade, cujo programa está no meu site www.olavedicarvalho.org. Informações e inscrições com o misterioso Senhor Eduí. Pelo telefone 041-9974-4443. Não dou os demais telefones, porque esqueci de anotar e não tenho na memória. Mas esse aqui resolve o problema. 9974-4443. Então. Antes de tudo eu queria ler aqui para vocês um artiguinho que eu acabo de mandar para o Diário do Comércio. Sob o título de zelo psicótico. Ter uma ideia assim comparada do que acontece nos Estados Unidos e no Brasil. Ninguém no mundo segue as palavras de ordem da esquerda americana com a fidelidade e a constância servil da mídia brasileira. Não há falsidade, não há camuflagem, não há patifaria que, vinda do New York Times, da CNN, do Partido Democrata, do Occupy Wall Street ou diretamente dos escritórios de Jorge Soros, ela não repita ampliada e multiplicada com um zelo psicótico que, no local de origem, daria na vista e suscitaria dos próprios interessados um pedido de moderação. É que lá, lá quer dizer, aqui nos Estados Unidos, né? mesmo os mais extremados propagadores de ficções politicamente rentáveis, sabem que não podem passar de um certo limite, sem ser desmascarados e, às vezes, ter de pedir desculpas pelo vexame. No Brasil, o campo é livre. Jornais, revistas e TV podem mentir à vontade, sabendo que o troco, se vier, não passará de uns gemidos esboçados por três ou quatro colonistas de direita, tão temíveis quanto um pum entre os canhões de Stalingrado entre os quais este que vos fala. Você vê que eu não considero que eu tenha mais influência na hora das coisas do que um pum teria na batalha de Stalingrado. Nenhum órgão da grande mídia americana conseguiu esconder que um repórter da NBC havia maquiado a gravação da conversa entre George Zimmerman e a polícia para fazer parecer que o inspetor de quarteirão havia atirado em Trayvon Martin por puro racismo. Também nenhum se recusou a publicar quando apareceram. O vídeo e as fotos em que a cabeça do autor dos disparos mostrava manjas de sangue na parte de trás, minutos depois do ocorrido, provando que ele dissera a verdade ao alegar que Martin, maior e mais forte, tentara lhe esmigalhar o crânio batendo repetidamente na quina da calçada. No artigo eu dou todos os links para essas coisas aqui, agora que não tem links de quatro linhas aqui, não vou, não vou ler agora. No Brasil, o Globo. Ao noticiar a libertação de Zimmerman, suprime esses dois fatos, apegando-se com desespero fanático à lenda urbana do crime racista, posta em circulação com base na fraude pela qual o engraçadinho da NBC já foi investigado e desmascarado, quer dizer, a própria NBC confessou. Se bem que a estação procure ainda desculpá-lo, dizendo que ele fez a coisa por engano, sem intenção de manipular a opinião pública. É evidente que o cara vai perder, perder o emprego de qualquer maneira. O Globo, quer dizer, o cara já foi demitido por de ter feito isso, né? A, a NBC só não quis meter um processo criminal nele, então ela falou, não, ele fez por engano, foi coitado, não tem experiência, é burrice, etc, etc. O Globo mente da maneira mais despudorada ao dizer que Zimmerman, ao ver Trayvon Martin, aspas, considerou o suspeito e atirou, fecha aspas, como se nada tivesse acontecido entre esses dois momentos. Veja aqui na conversa. Eu vou lembrar para vocês o um negócio. Né? A conversa do Zimmerman com o polícia foi a seguinte: olha, aqui tem um sujeito suspeito. Daí o polícia pergunta, ele é preto ou é branco? E o Zimmerman responde: Acho que é preto. Acho que é preto porque ele não estava vendo porque estava com capuz. O cara da NBC cortou e ficou assim: aqui tem um sujeito suspeito, ele é preto pronto, virou um crime racista e criou esse bafafá enorme. O jornal noticia que Zimmerman está sendo processado por assassinato em segundo grau, isso é homicídio não intencional. Mas não consente sequer em esclarecer aos leitores que o próprio conteúdo da acusação já exclui in limine a hipótese de crime racista, a qual nem mesmo a promotoria ávida dos aplausos da esquerda conseguiu engolir quer dizer, foi um homicídio não intencional, como é que pode ser racista? Porque você não teve intenção nenhuma, muito menos intenção racista. Então, isso quer dizer, a promotoria já deu ao zimmerman uma acusação que já, vamos dizer, elimina a possibilidade de crime racista. Isso aí não se discute mais, acabou, né? Hipótese de crime racista, a qual nem mesmo uma promotoria ávida dos aplausos da esquerda conseguiu engolir. Com recursos financeiros ilimitados e o estímulo da própria presidência da República, que fez do capuz de Trayvon um símbolo da candidatura Obama, a campanha histérica que se montou contra o acusado impingiu a metade da população a farsa do crime racista e transformou, da noite para o dia, um imigrante hispânico. Pobre e sem aliados em algo como um supremacista branco loiro e de olhos azuis empenhado em varrer do planeta as raças inferiores. Nos Estados Unidos, a gritaria ante Zimmerman sobre os golpes dos fatos adversos, já arrefeceu um bocado. Se depender do de um globo, ela continuará ecoando pelos séculos dos séculos. Quando digo que a credibilidade da grande mídia hoje em dia é zero, especialmente no Brasil, não vai nisso nenhum exagero, nenhuma figura de linguagem. No tempo em que existia jornalismo, ele era uma variante menor da ciência histórica, fazendo uso essencialmente dos mesmos instrumentos de pesquisa e critérios de julgamento do historiador profissional. Privilegiava os documentos de fonte primária e os testemunhos diretos, tratando as opiniões e reações emocionais, no máximo, como complementos interessantes. Agora, o inverso equivale. Uma das principais ocupações da mídia é suprimir documentos e testemunhos, encobrindo-os sob camadas e camadas de opiniões bem-pensantes, jogos de cena, slogans e apelos irracionais ao sentimento das massas. Não é jornalismo, é show business, propaganda e engenharia comportamental. O que me pergunto é até quando o público consentirá em ser feito de palhaço num espetáculo em que é o palhaço quem paga o ingresso. Será que ninguém sabe que a Delegacia do Consumidor existe também para defender leitores ludibriados por empresas de comunicação? Essa é uma possibilidade que está aberta aí há anos. Existe a Delegacia do Consumidor e o sujeito que anuncia um produto e entrega outro está sujeito tá certo? a ser processado na Delegacia do Consumidor. O que, é que vocês estão esperando? Para fazer isso com a Folha, o Globo, o Estadão, tá certo? os canais de televisão? Tá certo? Fizer isso... Olha, quando chegar na décima queixa, eles... Vamos mudar a orientação disso. Então, para vocês terem uma ideia, quando eu falei esse negócio dos documentos primários, fontes primárias. Olha, eu quando comecei a trabalhar no jornalismo ainda tinha essa, essa norma. Você olha, primeiro, o que você coloca o que é baseado em documento. Se não tem documento, então não tem um testemunho direto. Agora, opinião: o que você achou, gostou, não gostou? Eu falo, bom, isso aí é o complemento. Né? Então, vocês podem procurar os manuais de jornalismo. Né? Tinha. Você tinha até uma norma. A norma foi formalizada no jornal do Brasil, aliás, por iniciativa do, do Alberto Diniz, que aprendeu umas técnicas do jornalismo americano e as introduziu no, no jornalismo brasileiro. Jornal do Brasil, ainda nos anos 50, 50, 60. Né? Então, tinha um negócio que se chamava líder. Líder é o que vem na frente, né? líder onde... é a palavra americana, de onde sai a palavra liderar, que é o que vem na frente. Então, o líder é constituído de cinco linhas. Podia ter seis ou poderia ter quatro, mas o ideal era ter exatamente cinco. Em que você dá a essência do fato. O sublido em três linhas, tá certo? no qual você dá algum detalhe que seja importante para ressaltar dizer, o, sentido, tá certo? O, o, o sentido, ou a fonte do, do fato. Daí você coloca o intertítulo e vai colocando os vários detalhes, vai empilhando. A coisa indo, então, do detalhe mais material para. Peraí, meus cachorros estão fazendo um barulheiro infernal. Dá pra aprender lá dentro? E os bichos ficam soltos aí. Daí vem um esquilo, vem um rato, vem um coelho, fica um doido. E quando pa... Ah, tá passando uma senhora lá com uma cachorrinha. Pronto, tá explicado a histeria dos bichos. Então. Então você ia, vamos dizer, da materialidade do fato para os seus aspectos mais periféricos, que seriam, por exemplo, as reações das pessoas, certo? E as opiniões a respeito. Mas a opinião vinha em último. Agora, vocês viram que ao longo de todos os 16 anos em que houve a ocultação do, do Foro de São Paulo, quando começou a vazar alguma coisa e dar um bafafá, as opiniões vinham, não só vinham em primeiro lugar, como elas se substituíam aos fatos. Vocês podem ter lido até opiniões sobre o Foro de São Paulo, no Globo, na Fora, no Estadão, sem jamais uma menção aos documentos e aos próprios fatos do, do Foro de São Paulo. Então era só opinião. E de repente vinha lá um sujeito dizendo olha, eu acho que o Foro de São Paulo não tem importância, etc, etc. Digo, mas, pera, mas o que é o Foro de São Paulo? Onde ele se reúne? O que aconteceu? Nada. Zero, zero, zero. Era só opinião. Não tinha o fato. E isso durante 16 anos, gente. Então, você vai dizer que isso é uma coincidência, que isso foi um erro cometido por um jornal? Não. Isso é orientação geral. Então, esse negócio de mídia virou uma coisa terrível. Então, eu recomendo até a vocês, para aqueles que leem francês, esse livro aqui, Elisabeth Levy, Le Maître Sancerre. É, uma, é um jogo de palavras, porque existe a palavra né, Maître Penseur mestres de pensamento então ela mudou para maître sensé, os mestres sensores e ela é uma jornalista que trabalha na revista Marianne é uma revista, de, uma colunista de muito sucesso na França e ela dá aqui um panorama aterrador do que se fez na mídia francesa e sobretudo na mídia cultural nos anos 90, que ela chama década de chumbo, que foi a época em que, onde ficou na moda, assim, você inculpar o passado. Tudo que foi no passado foi uma coisa medonha, né? É a Inquisição, é o Holocausto, etc., É como se nada mais tivesse, a nossa época fosse, assim, dizer, de uma elevação moral fora do comum, né? como se não tivesse genocídios acontecendo agora mesmo no Sudão e outro lugar. É... Em segundo, essa coisa de você transformar em questão jurídico policial meras questões de costumes, está certo? quer dizer A criminalização de certos costumes. Não pode dizer certas palavras, não pode fumar, não pode fazer isso, não pode fazer aquilo. Tudo era, antes era uma coisa que dependia de códigos de polidez. Né? Por exemplo, todo mundo sabia que tem certas casas, você entrava na casa de um senhor que é testemunho de Jeová, você não ia fumar na casa dele. Porque a casa é dele, pô. Né? motoristas de táxi, você entrava num táxi, você perguntava para o cara, posso fumar aqui? O cara era fumante ou era adepto, deixava se ele dissesse não. Não tinha jeito. E se você fumasse contra a vontade dele, aí sim ele podia recorrer à autoridade policial por ter sido desrespeitado no seu direito de propriedade. Né? Então todas essas coisas foram passando para a esfera policial. E isso, a mídia forçando para isso aí. Né? E... Então começaram certas modas, por exemplo, a... Inculpação genérica. E ela acusa aqui, então, né, um dos chamados novos filósofos, novos filósofos que apareceram na época, eu não lembro qual deles, foi o Bernard Henri ou o André Glucksmann, que ele escreveu um, um livro sobre a França na Segunda Guerra, mostrando assim que o, o petanismo, o movimento em apoio do Marechal Petain, que era o, o governante da França sob a ocupação. Não foi um fenômeno marginal, mas todo mundo era adepto do Petão, né? Então, isso é o que ele dizia. Então, ele disse: olha, essa imagem da França como um país que resistiu bravamente ao nazismo é tudo errado, porque aqui era todo mundo nazista. Hein? Bom, imediatamente suscitou a seguinte reação: todos os jornalistas começaram a dizer que ele tinha razão. Por quê? Para mostrar que eles eram exceções. Então, assim, o país inteiro tem culpa, menos nós. Por quê? Porque nós estamos acusando o país. Então, esse negócio de você se limpar numa acusação genérica, que virou praticamente uma norma de redação em todos, todos os jornais, começa então ela documenta como veio acontecendo isso na, na, na França nos anos, como isso na, nos anos 90 se implantou na França de uma maneira total, geral e sistemática. Né? E dizer, a absoluta impossibilidade do debate de ideias nessas condições, porque você na França tem leis que punem o sujeito se ele dissesse certas coisas na casa dele. Hã? Você falar mal de gaysido na sua casa, você pode ser preso. Hã? Se alguém, né, sei lá, sua mulher tá braba com você, vai lá conta, olha, ele disse tal coisa em casa, você tá ferrado. Tá certo? Também Existe uma lei que foi de inspiração francesa, mas se implantou no Canadá. Você acusa um sujeito de uma coisa que ele fez. Por exemplo, eu acuso o seu Zé Dirceu de ser o chefe do mensalão. Coisa que todo mundo sabe. E que já está comprovado e que é, já tem a comprovação judicial, não tem mais como negar. Ele alega que ele se sentiu ofendido e ele me põe na cadeia. Ou seja, é uma lei contra dizer a verdade. Isto está no Canadá. tá certo? Funciona, está tá, é vigente no Canadá. Então, eu sugiro que vocês leiam esse livro. Outra coisa, lendo isto aqui, vamos que não é um livro erudito, não é um livro para, é, para especialistas, e não é um livro difícil para o leitor francês médio. É um livro escrito por uma jornalista na Linguagem Popular. Eu li e comecei a traduzir mentalmente. Aliás, eu sempre faço isso. Todo mundo diz, não, você está aprendendo a língua estrangeira, você tem que pensar na língua estrangeira. Eu Falo, olha, eu estou com 65 anos, eu nunca consegui pensar, pensar numa língua estrangeira, a não ser quando estou conversando. Agora, quando eu estou lendo, eu faço exatamente o contrário. Eu faço questão de traduzir tudo para ter a certeza de que eu tenho o domínio completo daquilo que, que eu estou lendo. Senão você não sabe a nuance exata. Então, você vai pegar a nuance da língua estrangeira em comparação com a nuance que tem na sua língua. Então eu faço esse exercício há muitos anos e, para quem quer aprender a escrever, eu sugiro que faça isso. Agora, chega um ponto em que você vê o seguinte: é mais fácil hoje em dia você traduzir William Shakespeare para o português do que você traduzir um livro de jornalismo publicado na França ou nos Estados Unidos, particularmente na França. Porque a educação da elite pensando no Brasil sempre foi feita em francês. Eu inclusive eu devo a língua francesa 80% do que eu sei. Tá certo? Língua francesa em primeiro lugar e em segundo lugar a língua espanhola, em terceiro a língua italiana e só em quarto a língua inglesa. Né? Porém a formação em francês tinha a seguinte vantagem. Os esquemas semânticos do francês, semânticos, sintáticos, eles são mais fáceis de transpor ao português do que os do inglês. Então a literatura francesa foi o que ensinou todo mundo a escrever. Machado Assis aprendeu com o francês, Graciliano Ramos aprendeu com o francês, aliás, fez uma tradução magnífica da, da peste do Albert Camus, e assim por diante, todo mundo foi influenciado pela língua francesa. Eu quando conheci o Herberto Salles, ele já estava com 70 e tantos anos, estava ele lendo Marcel Proust e tomando nota, né, para ver como é que diria isso em português. Ele pegava lá uma frase e tentava né, criar uma impressão equivalente em português. É assim que se aprende a escrever. Tá certo? Então você tem que ter os modelos, e evidentemente você tem que partir do modelo de uma literatura que seja mais rica do que a sua. Tá certo? Não tem jeito de você aprender a escrever... Lendo só em português. Isso é impossível. Né? Mesmo porque é na comparação entre as línguas que você vai pegar a nuance correta da sua língua. Você só lê uma língua, ele não entende nem essa língua. Tá certo? Existem exceções. Existe o famoso. Se você for um gênio, até com meia língua você resolve o problema. Lionel Trilling, o grande crítico literário americano, ele nunca leu uma palavra que não fosse em inglês. Né? E havia na França o famoso escritor Paul Leotau, que é um escritor muito ranheta, e perguntaram se ele tinha lido a Bíblia. Ele disse: "Eu não leio livros que não foram escritos em francês". Mas ele fez isso por patriotado, evidentemente. Então, mas eles são gênios, excepcionais. Para nós, como um dos mortais, nós precisamos da outra língua para nós conseguirmos, aos poucos, ir pegando o peso, o valor relativo das, das palavras. Só que, eu vejo que, por exemplo, se eu lesse um escritor brasileiro dos anos 50, por exemplo, Álvaro Lins, você lendo Álvaro Linches, você via claramente a influência da língua francesa. Quer dizer, havia vários é, truques, né, várias maneiras de montar as frases, e vários jogos de nuances que ele tinha, obviamente, adaptado do francês. Isso era visível em todos os escritores brasileiros. Acontece que a partir dos anos 70, 80, todo mundo começou só a ler inglês e não ler mais em francês. E os esquemas do inglês não se adaptam ao português de jeito nenhum. Eles são muito esquisitos. Então, a hora que você vê ler gente que, vamos dizer, aprendeu a escrever, aprendeu a pensar em inglês, eu digo que essas pessoas nunca vão aprender a falar em português. Vão escrever cada vez pior. Tá e. Outra coisa, quando você adapta o esquema do francês, ele soa natural em, em português, por serem línguas de mesma, da mesma origem. Tá certo? Agora, o inglês se originou de uma mistura quase impossível que você tinha então, a língua local, né? o inglês antigo, que era uma língua de analfabetos, e os caras foram aprender a escrever em latim. Então usava a gramática latina, a qual não se adaptava à sua língua. Então, você tem uma multidão de incoerências na, na, na língua inglesa, que é um negócio assim absolutamente alucinante, né? Então, até, até o som das palavras. Aqui tem palavras que podem soar de cinco, seis, sete maneiras diferentes, tá certo? De você nunca sabe, tá certo? E você ouve uma pessoa falando de um jeito, outra falando do outro completamente diferente, e não é questão de de, de, de grau de cultura Pessoas igualmente cultas tá certo? E vamos dizer É uma gramática tão Tão incoerente Tão, tão absurda que Eu digo um dos, eu acho que um dos motivos dos americanos serem inteligentes Os anglo-saxões serem tão inteligentes É que a língua deles é tão ruim não é isso? Que o sujeito só para aprendê-la Ele tem que ter um QI a mais Tá certo? As práticas que as gramáticas lat... das línguas latinas são muito mais organizadas, muito mais racionais. Né? Por quê? Porque essas são línguas que se desenvolveram desde a própria língua que deu o modelo da sua gramática. Agora, a gramática inglesa é uma estrutura latina colocada em cima de outro negócio completamente diferente. Então o inglês tem milhões de peculiaridades que você não consegue reproduzir em português. Você, em português tem que fazer uma coisa completamente diferente. Ou seja. Para você traduzir uma coisa do inglês para o português, você precisa saber muito mais português. Hum? E no francês já não é tanto assim. Tá certo? Porém, eu tentando traduzir mentalmente aqui o livro da Elisabeth Levy, eu vi que se eu fizesse isso, tem, tem equivalentes perfeitos. Só que no português de hoje seriam incompreensíveis. Hã? Então eu falei, olha, quantas pessoas tem no Brasil capazes de traduzir um livro desse? Eu acho que não tem mais quase ninguém. Se tiver cinco, é muito. Pessoas capazes de reproduzir os efeitos de linguagem que dá. Que numa página tem 20. Tá certo? Coisa de uma riqueza extraordinária, e que não são coisas de literatura, que não é nenhum Marcel Proust, tá é apenas uma jornalista. Então aí você vê que, esse, vamos dizer, é um dos sintomas, um dos aspectos mais terríveis da decadência da língua portuguesa no Brasil. Você vê que uma língua ela é poderosa quando ela consegue dizer nos seus próprios termos tudo o que os outros estão dizendo nas outras línguas. Tá certo? Então, e note bem: quando eu digo as pessoas que aprenderam a escrever no inglês, né, eu conheço inclusive muita gente culta, entre aspas, né, no Brasil, principalmente jornalistas. Que não é que eles aprenderam o português e depois se enriqueceram com o inglês. Não, eles aprenderam diretamente no inglês. Ou seja, começaram a ler livros em inglês antes de ter domínio da sua própria língua. Então, escreve tudo americanizado, sem saber que é americanizado. Porque não tem outro modelo. Tá certo? Isso destruiu a nossa língua. Então, minha gente. Eu não sei se a língua francesa ainda se ensina nos reinados, mas quem se tirar o francês do ginásio é uma desgraça. O francês era a nossa escola de literatura. O inglês não pode ser, não será jamais. O modelo inglês. Você pode, se você domina bem a língua portuguesa e domina pelo menos uma segunda língua latina, como o francês, ou o espanhol, ou o italiano, aí sim você pode tirar proveito do inglês. Eu aprendo muita coisa com os escritores americanos, com os jornalistas americanos, mas. Aqui fazendo o teste, por exemplo, lemos o livro da Mona Sharon, né? os artigos da Mona Sharon. É uma jornalista também, não é nenhum William Shakespeare, né? Eu fala, ah, isso aqui é intraduzível em português. Tem uma riqueza estilística que na tradução para o português vai se perder completamente, porque não é possível você gerar esses instrumentos diretamente do inglês para o português. Você teria que ter a mediação do idioma latino mais. Desenvolvido e mais aprimorado, tá certo? Mesma coisa eu sentia na Romênia. O vocabulário normal de um jornalista romeno é uma coisa de uma riqueza que você não imagina. Porque, é o seguinte: os romanos vêm é em livros, né? Romeno, na Romênia, eles viviam numa merda. Numa... Foi na Romênia que eu descobri o que era miséria. No Brasil, eu nunca vi miséria, é? tá certo? Na Romênia, eu cheguei a ver leproso na rua, gente. E aí tem os menininhos de rua, só falar de menino de rua do Brasil, né, quando fizeram a contar, em São Paulo tinha 5 mil meninos de rua. Já tem a impressão que são milhões. Né? Quer dizer, o que é 5 mil numa cidade de 20 milhões? Ficam invisíveis. Né? Mas na Romênia não, eram hordas de meninos de rua. Né? E no inverno eles se escondiam no esgoto porque a merda era quentinha. Mas com tudo isso, ainda é um povo culto. Então chegar um mendigo pra você... Ele pedia esmola em romeno, você não entendia? Ele pedia em francês. Você não entendia? Ele pedia em inglês. Você não entendia? Ele pedia em alemão. E se você não entendia, ele pedia em russo. <laughs> Hã? Quer dizer, no, o cara sabe no mínimo três línguas. Né? Um dia eu tomei um táxi e perguntei para o homem se ele falava francês. Ele falou: não, fala, fala inglês? Não, fala espanhol? Não. O que, que o senhor fala? Eu falo alemão e russo, me ferrei aqui, então dei lá, mas instrução no alemão, né? Daquele retardado mental. E ele mais ou menos entendeu. Né? Mas esse foi assim, foi o mais burro que encontrei, hein? Então, onde o vocabulário deles é de uma riqueza enorme. Então, eu estou sugerindo, onde a todos os meus ouvintes voltem a ler em francês. Aprendam e voltem a ler. Né? Então, o francês foi para mim, vamos dizer, a minha língua de aprendizado desde que eu era moleque. Eu comecei a ler francês com 11 anos de idade. Tá certo? E sabia tanto francês que quando eu tentei entrar na Aliança Francesa, eu fui lá, fiz um teste e já me botaram direto no último ano. Né? Mas eu achava que saber francês era também saber. Produzir o som francês, quer dizer, ter a pronúncia correta na fala. Né? Reconhecer a pronúncia correta é uma coisa, e saber reproduzir é um problema muscular que você depois de uma certa idade não pega. Né? Então, quando cheguei na França a primeira vez, eu achei que estava abafando a banca, falando francês absolutamente perfeito. E cheguei na, na, no prédio da Unesco e tinha lá um velhinho sentado na portaria. E eu chego lá, monsieur, s'il vous é a delegação brasileira? Ele olha para mim e pergunta: o senhor é português, não é? Então Muito bem Então aqui, mudando completamente né, De assunto que O Obama mandou agora o FBI Criar uma nova modalidade De treinamento antiterrorista É o antiterrorismo Politicamente correto Não pode dizer, por exemplo Que os terroristas são muçulmanos né? Então é evidente que isso só vai dificultar tudo. Né? Então, veja: o Obama está tomando uma série de providências aqui cujo sentido histórico é assim transparente, é claríssimo o que, que vai dar. Por exemplo, quando veio o negócio da aceitação do homossexualismo ostensivo nas Forças Armadas. Porque antes era política, era não pergunte, não diga e não pergunte. Mas era política. Ou seja, nós não temos nada a ver com a sua. Conduta sexual. Daí, o pessoal gaysista achou que isso era discriminatório. Eu digo, mas como que você não perguntar e não falar nada pode ser discriminatório? É uma coisa tão absurda, né? Digo, não, mas nós queremos ser aceitos não apenas como pessoas iguais às outras. Nós não somos iguais às outras, nós somos especiais. Nós somos... queremos ser aceitos enquanto gays. Hum? Ou seja, a sua condição de gay tem de ser ostensiva. Eu digo, escuta, mas nem a conduta heterossexual é ostensiva. Hã? Eu creio. Pela, a minha estatística mental não, não, não tem nenhum estudo sobre isso. Eu creio que 98% das relações heterossexuais são secretas ou discretas. Ou seja, ninguém está sabendo de nada. Ou será que é o contrário? Veja na sua, na sua vida: hein? quantas mulheres. Seja sincero com você mesmo: quantas mulheres que você comeu você saiu exibindo por aí? Hein? Mostrar pro seu pai, pra sua mãe, pra sua avó, pra sua tia, pro vizinho, pro patrão. Hã? Você não fazia isso, não, né? Você ia lá no motel, comigo escondidinho, não contava para ninguém. É isso? Podia se gabar com os amigos, mas só com aquele círculo de sem vergonha igual a você. Mas num meio respeitável, você não ia falar nada. Então, sejamos sinceros. Agora, <laughs> se as próprias relações heterossexuais têm que ser discretas, é não, pergu não diga e não pergunte por que, que as homossexuais têm que ser ostensivas? Hã? Hum? Porque é aquele negócio, eu não quero ser aceito como um cidadão como qualquer outro, eu quero ser aceito enquanto homossexual. Então, tanto encheram o saco conseguir conseguiram impor isso aí. Bom, o que, que aconteceu? No dia seguinte, as Forças Armadas começaram a virar a gandaia dos demônios. Né? Então, o número de estupros acontecidos dentro das Forças Armadas centuplicou. E agora, a última moda é estupros de homens. Hum? Você vai dizer que estupro de homem? heterossexual. Ah? O sujeito pode até achar que você é uma mulher, mas você não acha, é? Tá certo. Então eu quero saber se o estuprado tem direito a voz e volta. Não, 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 sou mulher. Não, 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 não". já foi, Pronto, acabou, né? Então o que fica vigorando é a fantasia do estuprador, não a sua pobre opinião. Né? Então agora é o número de estupros de homens está aumentando dia a dia. Quem não sabe que esta lei foi feita para isto? Hã? Porque, se antes você tinha vamos dizer, a política de não dizer e não perguntar, como você poderia ser discriminado? Hã? Então. Bastava você manter as suas relações sexuais em escala discreta, como, aliás, os he heterossexuais também têm de fazer. Né? Então, E nada lhe aconteceria. Mas, e se você quer expô-las em público e impô-las como se fosse... Não. Isto é uma coisa que tem que ser respeitada. Tá certo? Bom, Respeitada, aí, você entra no orgulho gay. tá lá o de quatro embaixo do outro, mas de cabeça erguida. O outro também está de cabeça erguida. Não nesse sentido, num outro sentido. Né? Então... Eu não vejo o que é uma coisa dessa né? tem de ter orgulho. Exemplo, eu ter orgulho heterossexual? Falo, claro que não. Né? É uma coisa simples que vem da natureza. Não tem mérito algum. Aliás, na maior parte dos casos, as relações é heterossexuais elas não têm mérito. Elas são ilegais e pecaminosas. Então vamos ter orgulho do quê? Ah, eu comi a mulher do vizinho. Porra, porra que merda é esta, porra? Hã? Então nenhuma conduta sexual pode ser motivo de orgulho, absolutamente nenhuma. Hã? Algumas não são vergonhosas, até acontece isso. Algumas delas não são, mas em geral são, a maioria delas são. Pergunta para você mesmo. Hã? De quantas você pode dizer ter orgulho? Hã? Como é que eu vou ter orgulho de comer a fulaninha? Hã? Ela que teve amabilidade dá para mim assim um gesto de caridade. Compreensão humana, compaixão, ela consentiu em me dar coisa que eu jamais faria, tá entendendo? Como é que eu vou ter orgulho disso, porra? Né? Ai meu Deus do céu, é que os caras Tem sujeito que acha que ele é um gostosão, né? Que a mulher deu pra ele porque ele é irresistível, um gostoso, fala, pô, meu Deus do céu, para com isso, né? Agora, também essa semana se confirmou aquele famoso, aquela famosa história do microchip. Quando começaram a espalhar que o governo ia implantar microchips nas pessoas, olha, incontáveis articulistas escreveram artigos sapientíssimos, né, gozando da coisa como teoria da conspiração. Essa semana foi oficializada. Né? Nos postos de saúde dos Estados Unidos, a partir de 2003, 2013 ninguém será atendido se não tiver um microchip implantado na sua mão, exatamente como está na né, na Bíblia. Né? Se não tiver a marca do anticristo, você não vai se... não pode comerciar, não pode nem tratar da saúde. Então, olha, tem gente que não precisa de posto de saúde, você tem dinheiro no bolso, e vai no médico particular, mas com essa imigração em massa que tem aqui, a maioria não tem condição para isso e vai no posto de saúde mesmo. Nós mesmos aqui muitas vezes fomos atendidos aqui no posto de saúde, né, médico excelente, E mas a partir de 2013 não poderíamos mais pegar um resfriado, vai ter que botar um microchip, tá certo? Então, através, através desse microchip, o governo pode usar até para localizar você em qualquer lugar onde você esteja. Quer dizer, todo mundo vira prisioneiro, não tem aquele negocinho que gruda no tornozelo do, do cara para o governo saber onde ele está, Microchip pode facilmente ser usado para isso. Então o governo sabe onde está todo mundo. Não é isso? Então você é que está com orgulho de comer a mulher do próximo, quando você estiver comendo, o Obama está sabendo. Aí o cara lá está comendo tá? e então, tal. Outra coisa: teve uma pesquisa aqui esta semana numa escola, em uma escola de, de meninas, e todas elas disseram que era melhor não ter nascido. É melhor estar, estar morto, é muito melhor do que estar vivo. A conclusão é que elas chegaram, né? depois de elas ouvirem todas as coisas apocalípticas sobre o aquecimento global, né? é, diz que os ursos estão morrendo por causa do oleoduto, Tá nada, veio fotografia do urso andando em cima do oleoduto. Né? Então, nós estamos matando as espécies animais, ou seja... Esse, olha, esse é um ponto importante. Eu não sei nem se eu vou conseguir explicar aqui, mas se eu não conseguir explicar direito hoje, eu explico melhor outro dia. O que está sendo implantado no mundo não é apenas um sistema de governo, nem um sistema econômico, nem um sistema administrativo, nem mesmo um sistema jurídico-policial. É um esquema civilizacional inteiro que implica aquilo que o Nietzsche chamava a subversão de todos os valores. Ou seja, vão se implantar novos valores, novas emoções, novos sentimentos, novos símbolos. E virar a cabeça de todo mundo. Este novo esquema não tem nada a ver com valores de nenhuma civilização anterior, exceto aquelas civilizações que nós mesmo consideramos monstruosas, como os aztecas, por exemplo, que viviam de sacrifícios humanos. Né? Neste novo sistema, o ser humano é visto como uma mercadoria reciclável, ou como uma matéria-prima reciclável. Por exemplo, você pode matar os bebês para você fazer cosmético, para você fazer adoçante. Tá certo? Então, um ser humano pode virar um adoçante. Você tá lá comendo uma barra de chocolate e tem um, um, um feto humano lá dentro. Tá certo? Na indústria de cosméticos nem se fala. Tá certo? Então, isso quer dizer que a condição humana já não será inerente a ao estatuto biológico do ser humano, mas ela passa a ser uma concessão do Estado. Curiosamente, o senhor Rodrigo Constantino, né, que diz que é um liberal, ele outro dia disse o seguinte: ele disse que é, o começo da vida é uma questão religiosa e não biológica. Você disse isso, meu Deus do céu. Eu pergunto em que escola ele estudou biologia. Né? Mas se ele acha realmente isso, então isso quer dizer que a condição de ser humano. Não sendo inerente ao seu estatuto biológico, é uma concessão da sociedade, é uma concessão do Estado. Isso quer dizer que se o Estado não reconheceu você como ser humano, você não é ser humano. E isto, este cara diz que é liberal, hein? ou seja, ele é contra o, o poder avassalador do Estado, ele é a favor da liberdade, da livre iniciativa, etc., etc. Mas a própria condição humana dos indivíduos passa a ser uma concessão do Estado. Hã? Então, é claro que uma mente como a dele não se incomoda, dá tá certo, com as maiores incoerências, maiores absurdidades, porque ele nem percebe, coitado. Tá certo? E o próprio do Rodrigo Constantino ser levado a sério já mostra, né? Se, por que, que o partido o DEM né, está chegou no, a constatar a sua própria extinção? Porque vocês liberais, vocês Levam a sério o Rodrigo Constantino e gente do nível dele, porra. É? Então você lá tá quem está falando aí? No, quem está no palanque aí falando é o Rodrigo Constantino. Fala, então vocês estão fodidos e mal pago, minha gente. É? Porque sabe que é liberal brasileiro? O movimento liberal no Brasil funda por, por empresário né? e empresário que está interessado em defender a sua livre iniciativa. Né? Tá certo? Então, são conservadores que a coisa que eles mais querem conservar é a sua conta bancária, conservar e ampliar. Então é uma perspectiva dinheirista, imediatista, imbecil. Então o que eles chamam de os intelectuais que eles querem, não são intelectuais, são propagandistas. Eles querem pessoas que falem ah, de coisas que são agradáveis para eles. Não querem ninguém que explique a situação, né, que faça análise estratégica. Não, eles querem apenas que faça propaganda. Como pro... O propagandista, aquele que mais. Dizer, pensa numa linguagem de slogans e de chavões, é o propagandista mais perfeito. Então, Rodrigo Constantino vira um intelectual liberal e fala: Bom, ah, então já tá tudo fodido mesmo, entendeu? Tá Olha, comunista nunca foi assim, tá Mas nunca, nunca. Quando eles iam fazer análise estratégica, eles faziam para valer. Doa quem doer, porra. Nós queremos saber a verdade, queremos que tá bem acontecendo. Olha, está doendo no cu aqui, eu quero saber de onde vem a piroca. Ah? Né? Tem que saber. Né? Agora, os liberais não, eles só querem ouvir coisas que os animem, eles gostam muito de autoajuda. Entendeu? É por isso que estou falando: é um monte de burguesinho, pó de arroz, só quer ser afagado. Eles não querem fazer política, coisa nenhuma, não querem lutar. Não querem... Ai, ai, ai. Né? Então, você vê, nesse conjunto de valores entra aí, por exemplo, essa questão dos, dos, dos fetos. A ideia de que o ser humano dentro do, do ecossistema é uma espécie de câncer, que deve ser extinto. Hum? Isto faz parte, por assim dizer, da religião, da ideologia espiritual da, da, da nova ordem mundial. Não é isso? Então, você veja: o príncipe Filipe, que é um dos responsáveis por essa coisa, ele diz que se ele morresse e nascesse de novo, ele queria nascer como vírus. Para matar um montão de gente. Então, a extinção da espécie humana é um ideal para essa gente. E isto, vamos dizer, é um velhíssimo preceito gnóstico. Então, isso quer dizer, as análises que Eric Vogel fez nos anos 30, 40, dizendo que as ideologias modernas eram, vamos dizer, uma espécie de renascimento do gnosticismo, estão perfeitamente certas, muito mais certas do que ele mesmo imaginava. Porque ele, no fim da vida, ele já não sabia direito falar, não tem um negócio gnóstico, mas tem um negócio messiânico misturado, etc. Mas hoje nós vemos que essas crenças gnósticas, que são contra a criação, contra a, a, a existência da espécie humana, estão aí, voltaram com toda a força e estão sendo implantadas. Então as menininhas dessa escola, elas ouvem essas coisas, não é isso? Que conclusão elas chegaram? É muito melhor estar tá morto do que estar tá vivo, pô. Porque estar vivo é você ser um câncer. Né? Para você viver, ah, tem que matar as formiguinhas, tem que pisar nas minhocas, não é isso? Então, você vê, não tem o plano ecológico de deixar 90% do espaço terrestre para né, os animais selvagens, e a espécie humana só poder ocupar 10%. Isso aí está sendo discutido seriamente na ONU. Hum? Né? Então, isso quer dizer, a Terra não é nossa, tá certo? Porque na tradição bíblica e quase praticamente todas as tradições religiosas da humanidade, a Terra pertence ao ser humano, foi dada ao ser humano para que ele a use, claro que a use com, quer dizer, com, com sabedoria, tá certo? Mas neste caso não, nós somos intrusos. Isso aqui pertence aos lobos, aos ursos, aos tatubolas, às minhocas, às formigas, às serpentes, às lagartixas. Não é isso? Olha, lagartixa aqui nos Estados Unidos tem umas lagartixas tão nojentas. Né? Um, o bicho assim, ele é meio, meio azul, né? É meio azul com uma lista prateada, um negócio assim, parece um extraterrestre. Né? Eu vejo isso, eu fico sem comer três dias. Né? E Mas aí ela tem o direito, o espaço é dela, eu é que tenho que ver né? a lagartixa, eu que tenho que ceder o espaço para ela. Né? Yeah. Então, essa semana, seja, na Colômbia, aconteceu um negócio extraordinário. Quem leu os meus artigos a respeito do, do Cornel Plassas deve lembrar o caso de uma testemunha chamada Edgar Villamizar né, que foi dado como uma das testemunhas principais da acusação, porque encontraram. No, no armário dele, era soldado, no armário dele no quartel, tinha lá um manuscrito em que ele contava que tinha visto o coronel Plassas levar vários prisioneiros para a escola de cavalaria e dar sumiço neles lá. Prisioneiros que foram né, foram presos naquele ataque ao Palácio da Justiça em 1985, né, que eles entraram lá, queimaram o prédio, mataram 90 pessoas né, e daí. O exército foi chamado e o, o Coronel Plaças, comandando lá um esquadrão de tanque, né, invadiu o lugar e libertou 300 pessoas, matou lá uns terroristas, e, mas no meio tinha lá uns 10 que disseram que estavam desaparecidos. Depois apareceram os cadáveres. Os cadáveres já apareceram, mas eles continuam desaparecidos oficialmente. É, então esse, esse Garvilha Mizar era a única testemunha que tinha contra o Coronel Plaças. E mesmo assim ele não estava presente. Ele não foi interrogado. Tá e não foi um depoimento que ele escreveu para o processo. Foi um manuscrito que encontraram dentro da... É, do armário dele. E esse vilha missar desapareceu. Inclusive o nome dele estava errado, Vila Real. Né? Passados 30 anos, aparece o tal do Edgar Vila-Missar morando na França e ele disse, ah, eu não escrevi porra nenhuma. Eu não sei quem é esse Coronel Plassas, eu não estava na escola de cavalaria, não sei de coisa nenhuma. Ele foi na promotoria e fez essa declaração. Dizendo, eu não escrevi isso, essa assinatura não é minha, não tem nada a ver com isso. Daí, de repente, virou um negócio. A promotoria, a Fiscalia, a Fiscal Federal, ela Buitrago, disse ao contrário. Está aqui a prova grafológica, contratamos um grafologista e ele examinou e ele disse que essa assinatura é mesmo do tal do William Mizar. Só que é o seguinte, a assinatura do Viramizar, que foi entregue ao grafólogo para conferir, não foi conferida com aquele manuscrito, mas com outro manuscrito qualquer que a própria Angela Buitrago entregou para o grafólogo, e o grafólogo diz, eu não sei que papel é esse. Hum? você veja que ponto chega, Quer dizer, o desejo que eles têm de ferrar com o coronel Plácido é uma coisa de louco. Né? Eles sabem que eles estão errados, todo mundo sabe, isso é um escândalo judiciário enorme, e o homem está lá, na cadeia, graças a Deus, agora tá no, tiraram da cadeia comum, agora não, faz tempo para botaram na prisão militar, De pelo menos ele está cercado de seus colegas, é bem tratado. Então... Mas, não querem que ele saia da cadeia de jeito nenhum. Outra coisa, também no Brasil, essa comissão da verdade é de mostrar os desaparecidos. Né? Quantos desses desaparecidos não foram mortos por terroristas? É? Ou seja, caras traidores, para que o costume lá é: se você mijou fora do pinico, nós acabamos com você. Vai haver uma investigação disso? É claro que não. Outra coisa, quantos dos tais desaparecidos estão aparecidos, vivendo com outro nome em Cuba? Há muito tempo. Isso foi investigado? Não. Também, outra coisa que nunca foi investigada é a ação do serviço secreto soviético no Brasil. Eu estou dizendo há 30 anos. 30 anos, hein? Olha que hoje, gente das Forças Armadas, ou conservadores, ou liberais, nada se entenderá da história do Brasil. Desde o tempo 64, sem averiguar nos arquivos de Moscou quem eram os agentes do serviço secreto soviético que estavam operando no Brasil. Porque o Ladislau Bitman, que era o chefe da desinformação soviética no Brasil, ele disse que em 1964, no dia do golpe, exatamente até a época do golpe, a KGB tinha 100 jornalistas, ele não está falando 100 agentes, só de jornalistas tinha 100 na folha de pagamento, uma centena na folha de pagamento da KGB. Até hoje ninguém se interessa em saber quem são esses caras. Né? Então, sabes que havia um embaixador brasileiro na, em Moscou que era agente da KGB, e que depois foi até demitido por incompetência. Né? Então. Também os caras vão confiar em brasileiro? Porra, o oh, que, que é? Né? Então, se você não investiga isso, você não entende nada do que se passou no Brasil. Hum? Então, mas a gente fala com o pessoal das Forças Armadas, fala com empresários, empresário, etc. eles não querem saber, né? eles não querem gastar dinheiro. Né? Então, olha, é, é tá um tal negócio. Uma vez eu, eu vi uma cena que só podia ser no Brasil. Estava uma tempestade dos diabos, caindo raio para tudo quanto é lado, e tinha um cara da Light, dentro de um buraco, né? Mexendo um monte de fio, faz, tentando consertar um negócio lá, né? E eu fui lá falei, meu amigo, sai daí, isso vai ser eletrocutado, pô. Deixa. Né? Sai daí, termina, tampa o negócio, depois você continua. Eles, não, se eu sair daqui, veio o fiscal perco meu emprego. Mas cadê o teu emprego que está morto? Né? O brasileiro, é assim, ele pensa mais no dinheiro do que na vida. Então, o dinheiro no Brasil vale mais do que a vida humana, inclusive a do próprio, não é a dos outros, não. No Brasil, o Brasil é um país que, se você oferecer um milhão de dólares para o sujeito se matar, ele se mata. Ele não faz problema, como é que eu vou gastar o dinheiro depois de morto? Então também você veja. Coerente com esses novos valores, né? O nosso STF aí, não sei se foi o STF ou STJ, diz que você ter sexo com menores que já tem experiência anterior não é crime. Não é isso? Então tá todo mundo fazendo fila para ser o segundo. Todos os pedófilos, né? Eles pagam para um idiota fazer ser o primeiro. Olha, você vai lá, como moleque sai correndo. Daí vou eu. Como é que faz uma coisa dessa, porra? Agora também, né, vão regulamentar a prostituição. Eu sempre achei que a lei brasileira com relação à prostituição é uma das melhores do mundo, porque ela não criminalizava a prostituta. É coisa notória que 98% das prostitutas não estão ali de sacanagem, estão ali porque não arrumaram outro emprego, tá certo? E, é, como diz, tem que se virar, tem que fazer alguma coisa, né? Então não é justo persegui-las, tá certo? Eram, eram perseguidas, né? Assim, eu lembro no tempo que tinha a livraria Zipac, aquela ali na... Aquela pracinha que tem ali perto da rua Doutor Vila Nova, na, não era Vila Boinha, outra pracinha que tinha lá. Né? Às vezes meus, chegava, meu sócio ia embora, a gente fechava a livraria, mas eu ficava ali lendo, né? ficava estudando, então e deixava a porta de ferro assim, uns 40 centímetros do chão, né? semi-fechado. Daqui a pouco você ouvia uma sirene e entrava assim: umas 40 mulheres por barco. <truz> Depois você esconde ali que a polícia estava perseguindo. Tá certo? Então eu era o protetor das putas, né? <laughs> e, quer dizer, mas era sacanagem, porque elas não estavam fazendo nenhum crime. Tá certo? Mas a lei punia a exploração da prostituição. E, e eu acho que essa lei é absolutamente perfeita. Hein? Então, é claro que o sujeito que explorava aquelas mulheres, ele ganhava muito mais do que ela, né? A mulher ganhava 100 reais, o sujeito chegava lá, dava três tapas nela, pegava 90 e deixava 10 com a coitada. Né? Então, a lei brasileira era justíssima. Agora não. Agora vamos querer regulamentar a exploração do lenocínio. Quer dizer que o cafetão deixará de ser um criminoso. Ele vai ser um empresário. Né? Não é uma coisa maravilhosa? Assim como o traficante, né? E tóxico também será um empresário, vai todo mundo virar empresário. Estou né? pensando eu também vou me estabelecer no ramo do, das drogas, da prostituição, da jogatina, tá etc. Seria um empresário respeitável. Né? Então, é eu tal negócio. O que, é que o Fernandinho Beira está fazendo na cadeia? Né? Não é justo, porque os sócios deles estão todos numa boa. Né? O pessoal das FARC é bem tratado. Então. O Fernandinho Benamar, mil vezes, mil vezes, ele disse, os meus negócios eram tudo com a Farc. Né? Eu trazia armas do Líbano, né? ia lá trocava por duas toneladas de cocaína com as Farc. E espalhava a cocaína para todo quanto é lado. A Farc jamais foi investigada no Brasil, nem será. Enquanto tiver Dilma lá em cima, ninguém toca nas Farc. Então você vê... Uma série de medidas destinadas a mudar as reações básicas das pessoas. Então, isto não é um negócio de governo, não é um negócio de amizade. Isso é um problema civilizacional. Quer dizer, é quase, é como se fosse uma nova religião. E essa religião é o gnosticismo mesmo. Pô. É. Aí, agora tem gente aí que insiste que eu sou gnóstico porque eu falei do René Ah, Fala, toma noite no outro seu cu, porra. É. Então, agora, para compensar. Acabou o tempo. Bom, eu vou gravar aqui de qualquer maneira. Isso que a Universidade de Harvard está realizando a Semana do Sexo com um sorteio de vibradores. Hum? Agora, quando eu mando as pessoas tomar no cu, o mal educado sou eu. Harvard não apenas manda, como dá um instrumento. É, é ou não é discriminação? Então, até a semana que vem. Muito obrigado.